Alunos do curso de Letras, Português e Inglês da Universidade Estadual do Maranhão, UEMA, Campus Balsas e São Luís, lançarão nesta segunda-feira, dia 27, o volume 2 do livro Descobrindo a Literatura Afro para Além da Escola. A obra traduz um caminho de luta e resiliência de uma pesquisadora que tem se encontrado com a África que há dentro de si. É nesse entusiasmo e paixão pela profissão que a educadora Ana Patrícia Samartins tem encabeçado este projeto junto com seus alunos da disciplina de literatura africana. Duas turmas estiveram comigo na disciplina de literatura africana, as literaturas africanas em língua portuguesa. E na época, as turmas, além de estarem cursando a disciplina de literatura africana, estavam também matriculadas em estágio supervisionado. Contudo, como estagiar, como ir às escolas, se nós éramos impedidos pela pandemia da Covid-19. Então, surgiu aí, né, a ideia de convidar os alunos a pensar como professores, né? E aí, através de trabalhos, né, colaborativos, sistematizados, os alunos foram convidados a ler, conhecer, selecionar, né, obras literárias produzidas por escritores e escritoras afrodescendentes. O prefácio conta com a contribuição do professor Dr. Josenildo Campos Brúcio, professor associado do curso de Licenciatura em Ciências Humanas, Sociologia do Centro de Ciências de São Bernardo, da Universidade Federal do Maranhão, UFMA. Gustavo Barbosa, Aniele Carvalho e o Delfonso de Souza fazem parte do grupo de alunos organizadores do segundo volume da obra. Cada capítulo é construído a partir das vivências dos organizadores nas disciplinas e estágio supervisionado, essenciais ao exercício docente, oferecendo-nos uma contextualização das situações e discussões pontuais da educação etno-racial e antirracista no conceito de algumas escolas no município de Balsas. Parar para pensar a questão de como eram nossas vivências com a literatura, a literatura afro, né? Pensar voltado para isso. Então, o nosso maior desafio foi buscar e tentar compreender e repensar como que a literatura afro, ela vem se construindo no ensino. E a questão estrutural de organização do e-book, né, Aniele? Juntar todo esse material e a questão mesmo de, por ser algo que transpassou a nossa universidade, né, foi para outro campo, então tentar manter esse diálogo com os outros autores. O primeiro desafio foi isso que o Delfonso falou, que é repensar como era que a gente estava consumindo até a literatura afro, principalmente em contexto de Brasil. Porque a gente sabe de muitos problemas que existem na escola pública, mas também não dá para a gente falar que não existem problemas acerca de como esses alunos do ensino básico estão vendo a literatura, e principalmente a afro. Foi, né, porque a gente teve que, como os meninos já falaram, é nos desconstruir tudo aquilo que a gente tinha em relação à literatura, né? Então toda a discussão que a gente teve em sala de aula, com os artigos, com os livros, os vídeos que a gente assistiu, que foram de minicursos, que foi proporcionado pela UFMA, tudo isso nos ajudou assim, a ter uma bagagem teórica para que nós pudéssemos propor esses capítulos que estão aí disponíveis no volume 2. Então, toda essa discussão que a gente realizou em sala com certeza contribuiu para que nós pudéssemos elaborar essas propostas didáticas. Idelfonso é graduando de Letras Português e Inglês e organizador do primeiro capítulo do livro, que tem como tema Fanfics, possibilidades de escritas decoloniais a partir da obra O Tapete Voador, de Cristiane Sobral. Tanto da união que teve da disciplina de literaturas africanas de língua portuguesa, quanto na dimensão político-educacional. Então era pensar a literatura, pensar o currículo e unir as nossas práticas de estágio. Então é um projeto que vai unir as nossas vivências e mesclar com as nossas propostas, pensando na literatura afro a partir de autores afros.
Aniele Carvalho é graduanda do curso de Licenciatura em Letras, Língua Portuguesa, Língua Inglesa e respectivas literaturas e integrante do grupo de pesquisa Multiletramentos no Ensino da Língua Portuguesa. Ele foi pensado para o público escolar, especificamente para professores, porque ele traz a literatura afro, mas também traz tanto a parte de relatos nossos nas experiências de estágio, como também propostas didáticas com as literaturas que a gente está trazendo durante os capítulos. Então é repensar a literatura afro com uma perspectiva didática. Juntos, eles fazem parte do grupo de aluno organizadores do capítulo 2, que tem como tema Afro e os Lugares de Poder. Nosso capítulo, ele traz o livro da Natasha Brown. Ela é uma autora inglesa. E o nome do livro é Este Não É o Seu Lar, que fala de uma mulher bem sucedida, só que ela não se sente pertencente àquele lugar que é a Inglaterra. Então tem vários aspectos que fazem ela pensar, fazem ela sentir essa sensação de não pertencimento. E aí, durante o capítulo, nós decidimos discorrer sobre essa questão de pertencer a esse lugar com na perspectiva da pessoa negra. Um livro de cunho pedagógico produzido totalmente na plataforma digital Canva, com liberdade da criação dos layouts, e tem como objetivo de disponibilizar propostas didáticas construídas a partir de obras literárias de autoria de escritores afros. Então, nosso livro ele vai estar disponível no site da editora UEMA, né, que você pode acessar a partir do site da UEMA no Google, ou então pelo QR Code que está disponível nas postagens do nosso e-book, mas principalmente na página de catálogos de livros do site da UEMA. Você pode ter acesso ao nosso livro, fazer o download dele de forma gratuita. E também é importante falar que esse nosso, tanto o primeiro volume como o segundo, ele foi todo construído na plataforma do currículo, na plataforma do Canva, né? Todo construído dentro da plataforma do Canva, que é uma plataforma de design, e ele tem muitos recursos multimodais, recursos semióticos, que dá para você fazer muita coisa bacana. Então, tanto o primeiro como o segundo foram produzidos nessa plataforma digital. O livro vai ser lançado hoje às 19 horas em uma live transmitida pelo YouTube, e a professora organizadora faz o convite. É com muito carinho que nós convidamos a todos vocês a prestigiarem, participarem da nossa live de lançamento do volume 2 na segunda-feira às 19 horas no canal do YouTube do MELP UEMA. Esperamos todos vocês e, sobretudo, queremos pedir que os educadores que acreditam em uma educação que transforma a vida, que possam inspirar-se nessa nossa obra, que foi feita com muito carinho, e, sobretudo, deixar o nosso contato para ampliarmos, né, as nossas aprendizagens.